It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here and you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy climbing alone. If you feel like a room without a roof, clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Here come bad news, talking this and that. Yeah, well, give me all you got and don't hold back. I should probably warn you, I'll be just fine. Yeah, no offense to you, don't waste your time. Here's why, because I'm happy climbing along. If you feel like a room without a roof, clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Bring me down, can't nothing. Bring me down, my love is too high. Bring me down, can't nothing. Bring me down, I said because I'm happy. Bring me down, can't nothing. Bring me down, my love is too high. Bring me down, can't nothing. Bring me down, I said because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Bring me down, can't nothing. Bring me down, my love is too high to bring me down, can't nothing. Bring me down, I said because I'm happy. If you feel like a room without a roof, clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. É isso aí. Obrigada, Sassa. Obrigada a vocês. Tivemos um probleminha aqui no Insta. Já estamos de volta. Parece que aqui... Vamos lá. Agora é com você, Débora. Olá, bom dia a todos nessa manhã linda de domingo. Sejam muito bem-vindos, acordaram cedo aqui para transformar a vida. Sejam muito, muito bem-vindos. Obrigada já a cada um que está aqui nessa manhã. Eu sou a Débora, para quem ainda não conhece, e eu vou fazer as apresentações. Para quem ainda não conhece a Miriam,
Ela é hoje uma das 19 pessoas em todo o mundo certificada como Transformer da ONU Academy, o que a capacita para realizar os treinamentos baseado nos ensinamentos que os fundadores Prita Dee e Krishna Dee ensinam lá na instituição. É uma renomada profissional do ensino de inglês para crianças e adultos com quase 4 décadas no mercado. Também é fundadora da Universal Studies e aprendeu com os melhores do mundo. Entre eles, Tony Robbins, Deepak Chopra, Michael Singer, Alan Greenspan e Stephen Covey, que inclusive é o autor do livro Os 7 Hábitos das Pessoas Altamente Eficazes. Ela é uma líder sênior e parceira platinum do renomado estrategista de vida e de negócios Anthony Robbins no Brasil. E se tornou uma Global Master Coach, estrategista de alta performance e coach de diversos executivos do alto escalão. Hoje, o tema da live são os hábitos que transformarão a sua vida. Fiquem à vontade para fazer interações aí no chat, fazer suas anotações, fazer perguntas, comentários, a qualquer momento durante os ensinamentos aí da Miriam, tá bom? E para comemorar essa transformação, só falta você, né, Sasa? É isso aí. Um belo dia eu resolvi mudar. É isso aí. Fazer tudo o que eu queria fazer. Me libertei daquela vida vulgar que eu levava estando junto a você. E em tudo que eu faço existe um porquê. Eu sei que eu nasci, sei que eu nasci pra saber. E fui andando sem pensar em voltar e sem ligar pro que me aconteceu. Um belo dia eu vou lhe telefonar pra lhe dizer que aquele sonho cresceu. No ar que eu respiro eu sinto um prazer de ser quem eu sou, de estar onde estou. Agora só falta você, yeah, yeah. Agora só falta agora só você, falta você. Agora só falta você, yeah, yeah. Agora só falta você. É isso aí. Agora só falta você para começar uma vida nova, com hábitos novos. Os hábitos que transformarão a sua vida. E quais seriam esses hábitos? Os hábitos, se você acredita que tem esse poder de transformar a sua vida, coloque aí no chat, participe. Sintam-se à vontade para falar, para escrever, colocando aí no chat. A Lara está raising her hand, ela está querendo falar. Pode falar, Lara. Não? Os hábitos que vão transformar a sua vida são hábitos que vão deixar você imbatível, imparável, destemido, destemida, com sucesso fenomenal para conquistar o mundo, mas começando primeiro com seu mundo interior. Nós vivemos em 2 mundos, como eu digo sempre, o mundo exterior e o mundo interior. E esses hábitos vão transformar ambos mundos. Quais são os hábitos que você considera importante para o seu sucesso profissional? E também para a sua realização pessoal. Pause por um momento, escrevam aí no seu journal, no seu caderninho, ou então aí no chat. Quais são os hábitos que você considera importantes para o seu sucesso profissional, para a sua realização pessoal? Podem participar. Coloquem aí. Débora? Estou de olho aqui. Por enquanto, ainda não recebemos nada.
Saba. Alguma ideia, Débora? Vilmara? Lara? Alguém quer falar? Quem está aqui? Deixa eu ver. Ana? Nelson? Vânia? Cristiane? Igor? Silvio? Mi, olha, Maria, a Lara Vargas colocou que disciplina e fé. Disciplina e fé. Tânia? Quem mais? Rony, escrevam aí no chat. Quais são os hábitos que você considera importantes para o seu sucesso profissional, para a sua realização pessoal? Leonardo? A Ana Magalhães Borges colocou assim, satisfação em tudo que faz, objetivos claros. Vânia colocou, contemplação, cuidar do corpo através da alimentação e exercícios, meditação. O Lafayette colocou determinismo. Silvio Borges colocou paixão no que faz. Leonardo colocou visão. Nelson Veiga colocou atividade física, bondade, humildade, desapego, autoconfiança, autodesenvolvimento. A Vilmara Trindade colocou meditação. A Roni colocou objetivos, metas, disciplina e sonhos. Então, e... quais são os hábitos que você considera ineficazes e que o impedem de ser quem você gostaria de ser, que, na verdade, é quem você nasceu para ser? Quais são esses hábitos que você sabe que não estão fazendo bem para a sua vida, que não estão te levando para lugar algum? Quais são? Coloquem aí. Pessoal do Insta, pode escrever. Quais os hábitos que você considera ineficazes e que o impedem de ser quem você gostaria de ser ou quem você nasceu para ser? Olha, Miriam, o Lafayette colocou aqui, acordar tarde. A Vilmara colocou reclamar. Olha, Lafayette, mas quando a gente tem um telefone roubado, como eu tive anteontem, fiquei até às 4 e para fazer essa live eu comecei às 7 da noite, fiquei até às 5, né? Acordar um pouquinho mais tarde, tudo bem, não precisa acordar às 5 horas, mas continue. Olha, a Vilmara colocou assim, reclamar. A Rose colocou assim, teimosia. Isso, o que mais? O Silvio Borges colocou inércia. A Roni colocou procrastinação. Inércia? A Lara... inércia causada pelo medo, né? Né? Você é o medo de fracassar, o medo de ser um ninguém. Legal, vamos lá, vamos ver mais. Olha, ver mais. A Lara colocou pessimismo. A Vânia colocou procrastinação. Fica deixando sempre. A Maria Eunice Santana, ela escreveu, não é o meu caso, mas a Maria Eunice Santana. Colocou assim, não é o meu caso. Seu caso, gente. O que vocês acreditam, né? Que prevent you from, que não te deixa ser quem você ou a outra pessoa seja quem ela nasceu para ser. O que, que ela disse? Ela colocou assim, não é o meu caso, mas a procrastinação é bem prejudicial. Sim. É você deixar para ser feliz amanhã, deixar para ter sucesso amanhã. O que mais? A Edna colocou ser pessimista. O Nelson Veiga colocou excesso de competitividade, ansiedade. Ana Magalhães colocou preocupações com a opinião dos outros, pessimismo. Silvio Borges colocou sim. Deixa eu ir fazendo alguns comentários, né? Preocupação consigo mesma, não, com o que os outros pensam. Então, você tem aquela crítica interior que está te dizendo, né, você não é bom o suficiente, então você precisa da aprovação alheia. Continua, Débora. Porque, a Ana Afonso colocou assim, perder tempo com o que não acrescenta para nós. Tá. Tipo o quê? Perder tempo com o quê? Com o Facebook? Com o WhatsApp? O que, que é esse perder tempo? Quais os hábitos?
Tem gente que colocou aí ficar reclamando ou ficar na inércia, ficar paralisado com medo. O que mais? O Michel colocou preocupação excessiva. Preocupação excessiva, né? Então, uma necessidade de... Peraí, deixa eu... Aqui eu comprei um celular novo, deixa eu diminuir. É uma necessidade de controle. Eu quero controlar aquilo que não está no meu controle. É o círculo do não controle. E você fica preocupado. E será que isso vai acontecer? Uhum. A mesma coisa com a ansiedade. A desconexão. Não está no momento presente. O que mais? Que mais? Alguém? Alice Kimura só mais. Fez... Alice Kimura só fez um comentário aqui. Vou ler, tá? Ela colocou assim que já trabalhou na Cover Leadership Center Brasil em 96 e 97 e disse que é fã dos 7 hábitos das pessoas altamente eficazes. Sim, fomos... Que é muito sua fã. Sou fã da Miriam Magalhães. E eu sou fã da nossa Liz Kimura, nossa grande professora de mind mapping, de mapas mentais. Depois eu vou falar um pouquinho sobre ela. Qual é o meu hábito menos saudável? E o que, que eu vou fazer a respeito? Vamos lá, pessoal. Colocando aí no chat ou aí no seu caderninho. Qual é o meu hábito menos saudável? É ficar reclamando? É me sentir impotente? É me deixando paralisado? Não acreditando em mim mesmo? É levantar sempre tarde. Olha, Miriam, Daniel Longani escreveu assim: não acreditar que sou capaz. Oi, Daniel! Saudades! Fale. Ele colocou: não acreditar que sou capaz. É silenciar a crítica interior, algo dentro de você que diz que não é bom. E olha, assim, esse comentário está sendo repetitivo aqui, ó. A Ana Afonso também disse a mesma coisa, a Edna Margarida também disse a mesma coisa, sobre não confiar em si mesmo. Pensamento obsessivo autocentrado, né? É você ficar na mente, lembrando que a mente não é você. É quando você tem muitos pensamentos... E isso por conta do condicionamento que você teve. Desde criança falaram para você que isso não é para você. Ser feliz não é para você. Ser abundante não é para você. E essas coisas ficam no seu inconsciente. Você não teve o despertar da consciência ainda. Está tendo agora. Essa lua cheia, maravilhosa. O que eu vou fazer a respeito? Coloque aí o que eu vou fazer a respeito. Uma das coisas é estar aqui presente. O que mais? Alguém colocou alguma coisa? Qual é o meu hábito menos saudável e o que eu vou fazer a respeito? Por exemplo, o meu hábito menos saudável é me intoxicar com álcool. E vai queimando os meus neurônios, é um escape. O que eu vou fazer a respeito? Tomar uma decisão. A partir de hoje, não mais. Uma vez por mês. Mas não precisa mais daquele chopinho, daquele whiskyzinho para relaxar. Para relaxar, basta você respirar e relaxar os músculos, né? Abrir o peito. Mas, enfim, isso é para uma outra live. Mais alguém? Débora, o que eu vou fazer a respeito? O que você vai fazer a respeito é decidir. É o poder da escolha, é o poder da decisão. O poder do amor é começar com o amor com você mesmo. De repente, o meu hábito menos saudável é só trabalhar, né, Rafael? Somos dois aqui. É não saber pausar. Débora, qual é o seu hábito menos saudável, Débora? Fala aí pra gente. E vocês aí no Insta também. Olha, eu acho que o meu...
acontece muito isso, inclusive lá no nosso ambiente de trabalho. Você sempre fala assim para mim: ai, você tem talento para isso. Aí eu falo: ah, eu? Eu não. Eu não acreditar em você. É, eu acho que é esse também. Muitas vezes a gente fica na comparação, fica olhando os outros e a gente esquece de olhar para o nosso mundo interior e ver que nós também temos talentos. Vamos falar sobre isso também hoje. Somos um, é uma equipe, mas cada um com a sua singularidade. Sabe? Qual é o seu hábito menos saudável? Meu hábito menos saudável? Eu acho que muito deu... Coloque no chat, né? De demorar para dormir e aí ficar com preguiça de acordar depois de manhã. Isso é péssimo para mim, acaba com o meu dia. E acho que não fazer a alimentação direito, sabe? A almoçar e tomar café e não sei o quê, tipo, direitinho, porque eu também acho que isso não é legal. Isso é uma coisa que eu preciso para cuidar de mim. É uma coisa que já faz um tempo, né, que é ruim. Mas é realmente é uma coisa que eu vou me organizar melhor, eu acho. Eu acho que eu preciso colocar como... Certeza, eu preciso colocar como prioridade. É uma prioridade, é uma coisa que me atrapalha, então tem que ser prioridade de organizar e fazer diferente. Alguém mais quer falar? Alguém mais escreveu alguma coisa, Débora? Isso é muito importante, esse olhar interior. Qual é o meu hábito menos saudável? A Rose colocou aqui. A Rose colocou que o dela é perfeccionista. É, mas então, somos todos perfeitos com as nossas imperfeições. Se eu fosse ligar para a perfeição, até falei para a Rose: Rose, eu tive o celular roubado e fui dormir às 4 da manhã, salvando as senhas, trocando as senhas e tudo mais. Dormi pouco aí, ontem fiquei na Vivo o dia inteiro, às 7 horas. Eu sentei para fazer os lives, terminei às 5 da manhã. E eu falei: vai ter um monte de erro, Rose. E a Rose falou assim: Miri, faltou um S ali, faltou não sei o quê. Vai estar imperfeito. E daí? Eu estou aqui. Isso é o mais importante. Qual é o seu hábito? Um comentário aqui, Mi. Hã? A Edna Margarida fez um comentário. Qual? Ela colocou: esperar alguma coisa das pessoas, amor e carinho. Isso deveria ser natural. É, deveria ser natural dentro de você. Porque é aquela história, dando o que se recebe. Ficar esperando das pessoas é ficar mendigando, é colocar nas outras pessoas a responsabilidade pela sua vida, é a responsabilidade pelo seu bem-estar. Nós vamos ver tudo isso hoje, legal! E você está disposto, está disposta a mudar? De 1 a 0, quanto você está disposto a fazer algo diferente, algo a respeito, para combater esse hábito ou esses hábitos que não estão te deixando ser quem você nasceu para ser. De 0 a 10, o quanto você está disposto, o quanto você está disposta a mudar? Coloque aí para a gente. O pessoal está colocando? Nós estamos recebendo nota 10. Rose, nota 10. Leonardo Magalhães, nota 10. Ana Fonso, olha que eu vou cobrar, 10. Hein? A Rose, nota 10. Tá mesmo, disposta? Vamos lá. Silvio Borges, e vocês aí, Insta? Opa, tivemos um 7. Ana Quem? Paula Balerini. Assim que se fala, será, gente? Ana Paula, querer é poder, né? Nós temos todas as oportunidades, né? Infinitas oportunidades. Mas o poder da escolha, o livre-arbítrio é seu, é a sua vontade. E nós chamamos de willpower. Continue, Débora. A Edna Margarida escreveu assim: estou disposta a mudar tudo, 10. Agora, o Nelson colocou 12. Coloca 100 de uma vez, meu amigo. A Rony também colocou 10. Como?
A Roni também colocou 10. Vamos lá, nesse mundo louco, maluco, né? Com milhões, bilhões de pessoas, quem está aqui? Quem parou? Quem parou para fazer uma mente serena? Então, nós vamos começar com uma mente serena. Vamos, já que você está disposto, disposta, vamos fechar os olhos. Sentados numa posição confortável, com a coluna ereta, feche os olhos, descanse as mãos sobre as coxas, relax your hands on your thighs, with your eyes closed, with your spine erect. Traga sua atenção para a sua respiração. Inspire e expire lenta e profundamente. Se puder, inspire em 4 tempos e solte em 8 tempos. Inhale and exhale, deep and slowly. Start with inhaling 2 counts, exhaling 4, inhaling 3, exhaling 6, inhaling in 4, exhaling in 8. Quando nós fazemos a nossa expiração acima de 7 segundos, nós mudamos a frequência das ondas cerebrais. Isso nos traz um bem-estar, muita calma. Qual é a exata emoção que está surgindo dentro de você neste momento? Observe. What is the exact emotion that is arising with you right now? Observe. Não julgue, não analise. É ansiedade? É frustração? É raiva? É tristeza? Ou você está sentindo amor, alegria, conexão, paz, calma? Identifique a exata emoção dentro de você. Are you feeling anger, frustration, irritation, sadness, or love, joy, connection, peace, or calm? Com os olhos fechados, com a coluna ereta, eyes closed, spine erect, observe e identifique a exata emoção. E as emoções vão mudando. Qual é a emoção que está surgindo agora? Elas vão mudando. E qual é o pensamento por trás dessas emoções? Seus pensamentos estão obcecados com o passado, com o futuro ou com o presente? Obcecados no passado, na tristeza, na impotência, na frustração? Ou no futuro, na ansiedade, na preocupação? Ou no momento presente, na alegria, na paz? Observe. É desse right moment, which emotion is arising within you? Observe the movement of your mind. Are you obsessed with your past? Are you obsessed with your future? Or are you in the present moment? E agora, visualize a chama de uma vela movendo-se do terceiro olho para o meio do seu cérebro. Visualize the flame of a candle moving from the middle of your forehead to the center of your brain. E veja essa chama brilhando no meio, bem no centro da sua cabeça. And see this large glow, this large flame glow in the middle of your head. Respire novamente, lentamente, profundamente. Faça 3 respirações conscientes, focando no seu abdômen. Quando você inspira, a barriga vai para fora. Quando você solta o ar, a barriga vem para dentro. Relaxe os músculos e traga um leve sorriso para o seu rosto.
E devagar, você pode abrir os seus olhos. Deixa eu voltar a compartilhar aqui, ver quem mais entrou. Ok? Continuando, então. Eu tive o privilégio de aprender diretamente com o Dr. Stephen Covey, que escreveu vários best-sellers, entre eles, os 7 Hábitos das Pessoas Altamente Eficazes, o 8º hábito. E, de uma maneira geral, esses hábitos são os seguintes. E nós vamos falar sobre cada um deles rapidamente. E depois, nas outras, vou bem profundamente em cada item. Primeiro, seja proativo. E eu vou explicar um pouquinho sobre isso. Comece com objetivo em mente. Foque primeiro no mais importante. Pense ganha-ganha. Procure primeiro compreender, para depois ser compreendido. Crie sinergia e afine o instrumento. Cuide da mente, do corpo, da alma, do coração. Então, o que seria o hábito 1, o hábito 2, o hábito 3? O hábito 1, seja proativo, assuma a responsabilidade por sua própria vida. É o que eu venho falando sobre o Beautiful State. Você não pode colocar nas mãos de outras pessoas ou de outras coisas a sua alegria, serenidade, a sua coragem, a sua fé, o seu espírito de gratidão por estar aqui vivenciando tudo isso. O hábito 2, comece com objetivo em mente. Defina sua missão de vida e seus objetivos de vida. O que seria isso? Na sua empresa, você tem a missão da empresa. Você tem isso no papel. Você tem os seus objetivos, as suas metas semanais, mensais, anuais. Você tem tudo isso no papel. E para a sua vida? Quando foi que você pensou, parou, pausou e se perguntou qual é o propósito da minha vida? Nós vamos ter uma live só sobre isso também. O hábito 3, primeiro mais importante, priorize e faça as coisas mais importantes primeiro. É a disciplina. Como você planeja o seu dia, a sua semana, o seu ano? Hábito 4, pense ganha-ganha. Assuma uma postura do tipo, todos podem ganhar. Não acredite na escassez. Lembrando que nós nos comunicamos com esse universo que é um universo vivo e que se comunica conosco através da nossa consciência. Se você pensa que você tem que ganhar do outro e vive nessa competição e nessa comparação no seu dia a dia, você não está agindo dessa forma ganha-ganha. Você está agindo de uma forma ganha e perca, né? Ou você acaba perdendo e o outro ganhando, ou os dois perdendo, porque você acredita na sua inconsciência, na escassez. Nós vamos ver um pouquinho mais sobre isso. Hábito 5, procure primeiro compreender para depois ser compreendido. Nós temos 2 ouvidos e 1 boca. E parece que nós temos milhões de bocas e somos surdos. Como você escuta as pessoas? Vamos dar uma olhada nisso. O hábito 6 é crie sinergia. É o tal do together is better. Junto é melhor. Ninguém consegue nada sozinho. Trabalhe em conjunto para você alcançar melhores resultados de forma eficaz e eficiente.
Finalmente, o hábito 7, afine o instrumento. Renove-se regularmente. Aquela história de você estar muito ocupado e nem perceber que não parou para colocar a gasolina no carro. O carro para, você para numa UTI, as coisas acontecem. Então, vamos dar uma olhada, primeiro, nos hábitos 1, 2, 3. Esses hábitos ajudam você a desenvolver a autodisciplina, a vitória privada. Você vai sair dessa coisa de se sentir dependente para ser um ser independente. Você não vai depender mais de ninguém, de nada, para acreditar em você, para viver num estado de alegria sem causa, de coragem calma e de gratidão. O hábito 1, você assume a responsabilidade pela sua vida. Como você vai fazer isso? Vou falar aqui. A diferença entre ser proativo e reativo. Jogue a culpa de todos os problemas em seus pais, você vai estar sendo reativo. Nos seus chefes, nos seus professores idiotas, nos seus vizinhos imprestáveis, no seu namorado, na sua mulher, no governo, em qualquer coisa, você vai estar sendo um ser reativo. É muito legal a gente entender o ser proativo com o contrário dele, porque é o que a maioria das pessoas pratica. Acaba agindo como animal. Se tem fome, come mesmo querendo, sabendo que está acima do peso. Se gritarem com você, você grita de volta, que é vingança. Se sentir vontade de fazer algo errado, você vai lá, faz e pronto. Isso é ser reativo. O reativo significa perder o controle, se deixar ser controlado por eventos e emoções. Lembre-se, você é responsável pelo seu estado interior, ninguém mais. Se o outro não te compreendeu, se o outro fez algo que te incomodou, é porque ele não consegue perceber aquilo que você está precisando. É a mesma coisa que eu pedi para você, me dê aí 10 laranjas, tá? Eu fiquei duas noites aqui sem dormir para estar aqui hoje nessa live, que é gratuita. Você pode me dar 10 laranjas? Não, você não pode me dar agora. Ah, mas eu vou dizer que você não quer. Não é que você não queira. Você não tem para dar. Então, quando você tem esse entendimento, você sente pelo outro compaixão. A pessoa proativa, ela pausa para fazer uma mente serena, para olhar seu mundo interior. Ela coloca num caderninho diário. Lafayette tem um diário, não é, Lafayette? O caderninho da gratidão. Ah, você tem a laranja. Você tem a laranja. Mas tem 12, Lafayette. Tem 12 aí? Não, só tem uma. Não, tá vendo? Ele só quer me dar uma. São 12, mas ele só quer me dar uma. Não é que ele só tem uma para dar. Para de procurar mais, Lafayette. Responde aí. Caderninho de gratidão. Eu morro de inveja do caderninho de gratidão do Lafayette, porque ele não falha. Ele sempre anota. Observe seu mundo interior e antes de tomar uma decisão, pause e faça aquelas 3 perguntas que eu sempre dou. Você tem seus pensamentos, as suas emoções, seu temperamento. Perceba se aquele tipo de pensamento, se aquele tipo de emoção, se aquele tipo de ação está te levando outras pessoas para o caos ou para uma ordem maior, para o bem-estar ou estresse. Isso vai me levar ou levará outras pessoas para separação ou conexão? É um fato, é um preconceito, é um julgamento? Antes de responder essas 3 perguntas, não age. Então, o que você precisa fazer para ser proativo? Manter um diário, um caderno com suas respostas reativas e proativas. Começar a ver o que você está fazendo de errado. Faça uma lista das escolhas que você acha que terá que fazer ao longo do dia, da semana, do mês.
Identifique as escolhas que você pode fazer nessas situações e o que pode acontecer como resultado dessas escolhas. Pause antes de agir. Entreviste as pessoas que você admira e respeita. Pergunte quais escolhas fizeram para alcançar o que conquistaram. Descubra quais escolhas essa pessoa que você admira fez durante a vida dela. Vou dar aqui um exemplo do tipo de linguagem. Eu estou cuidando aqui do Instagram. O tipo de linguagem de uma pessoa reativa e uma pessoa proativa. Uma pessoa reativa fala assim, ah, eu vou tentar. A proativa fala, eu vou fazer. Débora, eu estava sem celular, sem nada, fui roubada. O cara pegou com o meu telefone aberto, começou a mexer. Você falou o quê para mim? A gente vai fazer a live do mesmo jeito. Bora fazer a live. Vou dar um jeito. Consegui, estou aqui. Eu não vou tentar. Eu nunca falei para ela, vou tentar. Eu falei assim, Débora, acordei e falei, eu vou fazer, no matter what. Nem que eu não tenha um slide. Eu sei, eu vivo isso. Eu sou proativa. Vou ensinar. Quando meu pai foi assassinado, eu falei, o que tem de bom nisso? O que tinha de bom nisso é que tive o melhor pai do mundo, que era feliz. Qual foi a minha decisão? Eu tomei a decisão. Eu vou ser feliz. No matter what. Seja lá o que acontecer, eu vou ser feliz. A minha irmã, que eu mais gostava, se suicidou. O que, que eu resolvi fazer? Não vou fazer a mesma coisa. Eu não desisto. Eu tenho coragem, calma. Eu vou adiante. Tudo é o poder de decisão. O poder de decisão é o primeiro hábito. Ser proativo. Ah, não, mas eu não sou assim. Eu sou a vítima, sabe? Eu sou nervosa mesmo. Não, você, ninguém... Não existe bebê nervoso, criança nervosa, a não ser que os pais tenham passado tudo isso no DNA e não deram uma... colher de chá para criança, nem um momentinho de paz, mas geralmente as crianças sorriem uma média de 400 vezes durante o dia. O adulto, no máximo 15. O que você precisa para sorrir mais? Em vez de falar, ah, eu sou assim mesmo, eu sou perfeccionista, então eu acabo não fazendo ou não apreciando nada que as pessoas fazem. Não, eu posso melhorar. Posso ser melhor do que isso. Ah, não há nada que eu possa fazer. Ah, vamos dar uma olhada em todas as alternativas. Essa é a diferença. Qual a diferença de vida entre essas duas pessoas? Uma vai viver num estado limitado, a outra num estado ilimitado. Aí eu tenho que estudar, eu tenho que trabalhar, eu tenho que me exercitar. Não, eu escolho. Aí eu tenho que dar essa live de qualquer jeito, mesmo não tendo dormido nem nada. Não, eu escolho. Eu escolho porque está dentro de mim a minha missão. Eu tenho uma missão de vida. Ela está em inglês. O propósito da minha vida é ser amor. E me conectar com todos os seres vivos. Não só com todos os seres humanos, mas com todos os seres vivos. Para que possamos viver como... em harmonia. Esta missão de vida tem mudado durante os anos? Sim. Antigamente era. A minha missão de vida é viver num belo estado de ser interior, independentemente dos eventos ao meu redor. Para que eu possa impactar outras pessoas e que essas pessoas possam impactar mais pessoas, para que juntos possamos ter aí um mundo transformado. Para que possamos viver e não simplesmente existir. A pessoa reativa diz, eu não consigo, isso não é para mim. A outra diz, deve haver um jeito. Quantas vezes você disse assim, não consigo falar inglês? Não, deve haver um jeito. Procure Universal Studies, eles sabem ensinar.
Aí tem outro que diz assim, você acabou com o meu dia, esse cliente acabou com o meu dia, minha chefe acabou com o meu dia, meu marido acabou com o meu dia, meu filho acabou com o meu dia. Não permitirei que o seu mau humor me derrube, que a sua falta de amor por si mesmo me perturbe, me derrube. Mas você vai fazer isso num lugar de conexão, de humildade, de compaixão. Porque você entende que ignorância não é bênção. As pessoas reativas, além de tudo, elas se sentem vítimas. Elas se ofendem facilmente, vivem culpando os outros, ficam com raiva e dizem coisas das quais se arrependerão mais tarde. Lamentam e reclamam de tudo, o tempo todo. É a chuva, é a neve, é o sol, é o calor, é o frio. Gente, decida que você vai estar bem, independentemente do tempo lá fora. Comece com coisas simples. Você vai estar bem, independente de terem levado o seu celular. Você vai estar bem, independentemente de ter batido um carro, perdido um emprego, porque nós sabemos que ninguém perde nada, nada é nosso. Há zilhões, zilhões, existe em português, milhares, trilhares de oportunidades. As pessoas reativas esperam que as coisas aconteçam com eles. Mudam apenas quando for necessário. É a mulher que, de repente, viu que o marido foi embora. Mas como ele pode fazer isso comigo? Não. Dá uma olhada. Como você tem tratado o seu marido? Pessoas proativas são pessoas que não se sentem ofendidas facilmente. Assumem uma responsabilidade pelas suas escolhas. Pensam antes de agir. Pausam para colocar gasolina dentro delas. O que é a gasolina? Respiração. Focam nas coisas que eles podem fazer e não se preocupam com as coisas que não podem. Sempre encontram uma maneira de fazer isso acontecer. Eu gosto dessa citação de Abraham Lincoln. People are just as happy as they make up their minds to be. Então, as pessoas são tão felizes quanto decidem ser. Tony diz assim, Tony Robbins, kill the monster while it's little and decide that you're not going to suffer anymore. Mate o monstro enquanto ele ainda é pequeno e decida que você não vai mais sofrer. Hábito 2, anotem aí. Defina sua missão de vida e seus objetivos de vida. Comece com um objetivo em mente. Controle seu destino. É você saber o que você quer, mas não ficar obcecado. É também ter aquela coisa de aceitação incondicional, ser flexível, não ficar na defensiva e se tornando responsável pelo seu estado interior. Lembrando novamente que o universo está sempre se comunicando conosco através da nossa consciência. Quais as emoções que você sente no seu dia a dia? Mas os pensamentos por trás dessas emoções vivem no passado, no futuro, na ansiedade, no controle, na obsessão, por querer controlar aquilo que você não conhece. Viver estressado é viver com medo. Comece com um objetivo em mente. O Leonardo falou assim, mãe, usa essa foto. Leonardo, você está aí? Eu não sei. Mas você é fã aqui deste filme? Sim, em mente. O que você quer falar sobre essa foto? Não, eu gosto que o Iron Man, né, o Tony Stark, está reconstruindo o Iron Man e você vê nessa foto que ele está com aquele objetivo em mente. Então, sempre quando você vê o final, você começa a realmente conseguir, desde o começo, a fazer a coisa dar certo. E tem a Isso visão, aí. Né? Ter a visão, ter a clareza, mas para isso, para ter clareza, é preciso não ter, como a gente viu na live anterior, conflitos internos. Descubra quais
escolhas, as pessoas que você admira, quais foram as escolhas que essas pessoas fizeram durante a vida? Entreviste ou leia biografias de pessoas que você admira. Quais foram as escolhas que essas pessoas fizeram durante a vida delas? Pergunte quais escolhas fizeram para alcançarem o que conquistaram. Comece com o objetivo em mente. Você não pode sair de férias, pegar suas malas, né, com roupas de inverno e de verão, chegar lá no aeroporto, e aí, para onde eu vou? Começar com um objetivo em mente permite que você viva a sua vida com esperança e um propósito. Pense em sua própria vida. Você tem um objetivo em mente? O meu é viver bem, no matter what. Independentemente dos eventos da minha vida, porque não existem problemas, existem eventos. E a minha capacidade de aceitá-los de uma forma proativa, cultivando a flexibilidade, é que vai me levar à solução. Você tem uma ideia clara daquilo que você quer ser daqui a 1 ano, 5 anos, 10 anos, sem obsessão? Ou você não tem nem ideia? Em qual encruzilhada você está em sua vida neste momento? Que faculdade, que empresa que você gostaria de trabalhar, que você gostaria de estudar? Qual curso de especialização, de graduação, de pós-graduação? O que você realmente quer ser e fazer nessa vida? O que você quer aprender? Para começar com objetivo em mente, você precisa saber o que quer ser, o que quer fazer. E para onde você quer ir? O que você quer alcançar nessa vida? E que tal colocar isso no papel? Vocês não colocam relatórios no papel? O seu emprego é mais importante que a sua vida? Vamos para o hábito 3. Faça primeiro o mais importante. É como lidar com as prioridades. Gasto meu tempo com as coisas mais importantes? Isso significa que eu digo não para as coisas que sei que não devo fazer. Eu estabeleço prioridades. Eu não me deixo envolver com aquela coisa do urgente e não importante, sabe? Eu defino uma agenda e sigo meu plano. Sou disciplinado e organizado. Disciplinada e organizada. Isso nós vamos ter uma live só sobre isso. Onde você passa a maior parte do seu tempo? No quadrante 1, apagando incêndio, no que é importante e urgente? Você passa o tempo todo aqui? Tem uma parte aqui que é importante, mas não é urgente. Você fica deixando sempre para depois? Sua recreação, a sua aprendizagem, os cursos que você tem que fazer, a sua mente serena de 3 minutos, você fica deixando para depois, seu planejamento, aí eu não tenho tempo para fazer isso agora, e aí fica fazendo sem parar, e se tiver um planejamento, você vai poupar anos, não é nem horas, anos de vida. Você vai atrás de novas oportunidades, você passa um tempo aqui no número 2? Ou fica aqui no urgente e no importante? Nas interrupções? Ou aqui, no quadrante 4? Fazendo pequenas tarefas, as mais simples. Deixa eu fazer as mais simples, porque isso me dá aquela sensação de que eu estou sendo produtiva. Ué, comece com o mais difícil e mais longo. É eat that frog first. Comece com aquele comendo, engolindo aquele sapo antes. Porque aquilo é importante. Ele pode não ser urgente, mas ele é importante. Porque amanhã ele vai virar urgente e importante. E aí você vai viver uma vida acendendo incêndio.
Por quê? Porque você passa o tempo todo desperdiçando o seu tempo. E a pergunta é, quais são minhas maiores perdas de tempo? O que vem adiando? Qual é o medo que está me limitando? Eu estou fazendo o que eu quero ou que as pessoas querem que eu faça? Anote aí. Anote no chat. Vou dar um minutinho para vocês. Minhas maiores perdas de tempo. Onde elas estão? O que eu venho adiando? Para quem está procrastinando, o que, que você está adiando? O amor por você mesmo? Porque o amor começa dentro de você, hein? Não está na outra pessoa. O que você vem adiando? O que, que te impede de fazer aquilo que você deseja? Quando eu falar que estou fazendo o que quero ou o que as pessoas querem que eu faça, assim, o que, que eu quero? Eu quero o que é importante. Talvez não seja urgente, mas é importante. Eu quero mais clientes. Não quero mais abundância em minha vida. Eu quero ter mais saúde. Anotem aí. Anotem no chat. Pensem, como eu gasto o meu tempo? O que eu venho adiando? Qual é o medo que está me limitando? Nós vamos ver cada um desses separadamente nas outras lives. Pense ganha-ganha. Adoro! O hábito 1, o hábito 2 e o hábito 3 servem para a sua personal victory, vitória pessoal. Agora, a vitória em público depende dos hábitos 4, 5 e 6. E aí também que as pessoas se perdem. O que, que é um ganha-ganha? Eu vou falar aqui em inglês e já vou traduzir. Win-win is a belief in the third alternative. O win-win, o ganha-ganha, é uma crença numa terceira alternativa. It's not your way or my way. Não é o seu jeito de agir, o meu jeito de agir, a sua forma ou a minha forma. It's a better way. É a melhor forma que a gente procura. A higher way. Uma alternativa mais alta. É o eu sou você, você é eu, nós somos um. Porque muitas vezes, em casa, no trabalho, o que acontece é isso, é o ganha e perde. Aquela coisa, você tem uma torta e você, se alguém pegar um pedaço dessa torta, você não tem a torta inteira e você quer a torta inteira para você, igual o Friends comendo ali o cheesecake, sabe? Você quer tudo para você, é a ganância, é a ambição. Você quer e quer que o outro perca, o outro vira capacho. Pense. Não só nos relacionamentos profissionais, mas em casa. Você serve de capacho ou você é a pessoa que faz o outro de capacho? Tem o perde-ganha. Tem o perde-perde. Aí é uma espiral descendente. É a vingança, é a guerra. É olho por olho, dente por dente, sabe? E tem o ganha-ganha. Defina um setor da sua vida com a qual você lida com comparações, porque quando você está no ganha, perde, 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 ganha, você está na comparação. Eu pus um exemplo bem simples aí, mas você pode pensar no trabalho como o outro ganhou a promoção e eu não, o outro foi escolhido para tal cargo e eu não. Você vive na comparação? Talvez em roupas, aparência física, amigos, talentos ou cargos. Qual é o setor com o qual você está lidando que você sente essa sensação de ser menos ou de querer ser mais? Reflita. Se quiser, coloque aí no chat. Pense em uma pessoa que para você seja um modelo de ganha-ganha. O que você admira nessa pessoa? O que eu admiro nessa pessoa é?
Você está tendo um relacionamento perde-ganha com alguém do sexo oposto ou do mesmo sexo, seja no campo familiar ou no profissional? O que precisa acontecer para transformá-lo em uma vitória? Se não tiver jeito, saia desse relacionamento. Neste ano, eu acabei com algumas parcerias, né, Sassa? Porque era tal do ganha para eles, perde para nós. E foi sempre assim. A gente estava como capacho. Eu falei, chega, né? A Débora ali, ó. Você sente falta? Eu não sinto. Agora vamos para o hábito, já estamos quase no final. O hábito 5, escute as pessoas com sinceridade. Procure primeiro compreender, para depois ser compreendido. A gente quer primeiro que as pessoas, né, nos compreendam, mas, na verdade, a pessoa que é proativa, por isso que eu acho que ser proativa é o principal, sem isso você não consegue nada, por pior que você esteja se sentindo, por pior que seja o desconforto, você vai procurar primeiro compreender para depois ser compreendido. Veja quanto tempo você consegue fitar os olhos das pessoas enquanto conversa com elas. Você tem dado para as pessoas, para as suas atividades, a sua atenção não dividida, your undivided attention. Porque o tal do multitasking, né, fazendo multitarefas, te faz um mestre na arte da desconexão. Você perde o foco. E cuidado, pais, que acham que o filho precisa tomar Ritalina, ele precisa aprender a respirar e mudar a frequência, a vibração das ondas cerebrais. Precisamos desenvolver a inteligência espiritual através da respiração, da pausa. E não através de um remédio que te desconecta. E você? Quão desconectado você está? Observe as pessoas se comunicando uma com as outras. Vá a um parque, uma festa. Observe o que a linguagem corporal de cada uma delas está dizendo. Observe. Eu gosto deste poema. Quando eu peço para me escutar, é assim, começa aqui. Escute, por favor. Quando eu peço para me escutar e você começa a me dar conselhos, não faz o que eu pedi. Quando eu peço para você me escutar, quando lhe peço para me escutar e você começa a me dizer por que que eu não deveria me sentir assim, está menosprezando meus sentimentos. Ah, você não deveria ligar para isso, isso é bobagem, eu nem ligo. Você não está... Você está menosprezando os meus sentimentos. Quando lhe peço para me escutar e você sente que precisa fazer algo para resolver meu problema, você me desaponta. Mas ajudas são necessárias às vezes. Há uma diferença aí. Por mais estranho que possa parecer, mas primeiro me escute. Me escute. Tudo que peço é que você me escute. Não fale nem faça nada, apenas me escute. Isso é muito profundo. 5 maneiras de escutar mal. Primeiro é ficar em órbita, sabe? Johnson é daqui. Não estou aqui, estou na lua cheia. A pessoa está falando comigo e eu estou lá no trabalho. Eu estou lá no trabalho e aí eu estou lá na academia que as minhas amigas estão fazendo aula de dança e eu não. A pessoa finge bem, escuta a falsa, porque ela está escutando as palavras, mas não está escutando a linguagem corporal. Eu vou voltar nisso quando a gente for falar só sobre isso. Escuta seletiva, escuta das palavras. E escuta egoísta. Essa daqui, então, é maravilhosa. Eu sei, aquela pessoa que fala assim, eu sei exatamente o que você está sentindo. E quantas vezes a gente não falou isso? Você está julgando, você está analisando, você está aconselhando.
Gente, 53% a linguagem é corporal. Você está falando do Zé. Aí você fala assim, ah, isso, a pessoa falou, ah, o Zé tal, ah, ele é uma cara bem legal. Você nem entendeu que a pessoa está apaixonada pelo Zé. Você pulou, você não estava nem, não está percebendo ali a linguagem corporal dela, o tom de voz. A gente só escuta as palavras. Quando escuta, porque muitas vezes nem isso. Como que a gente tem que escutar? É uma escuta genuína. Você escuta com os olhos, com o terceiro olho. Você escuta com o seu ouvido, com amor. Você tem escuta pelo coração. Você não julga, você não analisa. Quando alguém fala algo que gera um desconforto, você volta para dentro de si e veja o que, que desencadeou aquela emoção e você vai ver que foi lá no passado, não tem nada a ver com a pessoa. E você, se você sentir assim com raiva, você vai ver assim, por que, que eu estou sentindo essa raiva? Qual é a necessidade das 6 necessidades humanas, né, de certainty, uncertainty, significance, love or connection, growth and contribution, de certeza, de variedade, de significância, de amor e conexão, de crescimento, de contribuição. Qual dessas 6 necessidades humanas eu estou querendo suprir com aquela emoção que a outra pessoa me passou através daquilo que ela falou? E aí, sabe o que eu vou perceber? Eu vou olhar para outra pessoa da mesma forma. Para ela ter falado aquilo, o que foi desencadeado nela? E qual a necessidade que ela está suprindo falando aquilo para mim? E eu vou notar que as necessidades são as mesmas. Você entende que o outro é você. Você não julga, você não analisa. Você sente compaixão, conexão. Conexão é compaixão. É gratidão, é inclusão, é sensibilidade. Leonardo, não sei se você está aí, se você pode falar sobre esse filme, não sei. Oi, se ele está aí. Calma. Sobre a do escuta, procure primeiro compreender, para depois ser compreendido. Isso ajuda muito nos relacionamentos. Você falou aqui, sobre esse... Esse filme que eu ainda não assisti. Vou assistir. Qual o nome do filme? Family Man. Eu preciso ver como que é. The Family Man. Eu preciso ver como que é em português. Português. Mas é um filme que mostra uma transformação das prioridades de um homem que buscava bastante sucesso. Depois, um dia ele acordou isso. Sumiu e ele está numa outra vida, em uma vida familiar, que era uma coisa que provavelmente estaria faltando na vida dele, mas eu não vou falar nada do filme para vocês assistirem. É isso aí. E aí tem o nosso preferido também, Will Smith. Como você escuta o outro? Como é a relação com o pai e o filho? Marido e a mulher? Com a sua equipe. E, Leonardo, volte em cena aqui para mim, o Rain Man, como era a comunicação dos dois irmãos. Até o momento que o Tom Cruise escuta com o coração, não é, filho? Fala aí. No, é mais para o final, também não quero estragar nada do filme, mas só que também é uma transformação da conexão dos irmãos, que no começo tem uma desconexão, e o papel do Tom Cruise não tá escutando o irmão autista que ele tem, que descobriu que tinha também, e enfim, daí você vai vendo esse entendimento entre um e o outro mais pro final, e tem uma razão, o porquê disso, com o nome Rain Man. Eu não vou falar mais nada para não estragar. É muito lindo. Mas, e agora vamos para o penúltimo hábito. Estamos terminando para vocês poderem almoçar. Crie sinergia. Trabalhe em conjunto para alcançar melhores resultados.
Aquela história de 1 + 1 = 3. Duas cabeças são melhores do que uma. Ninguém alcança nada sozinho. Ah, não, volta aqui, Leonardo. Fala um pouquinho sobre esse filme. Esse filme é bem divertido. Só um momento, deixa eu só pôr o vídeo. É bem divertido. Esse filme é Ocean's Eleven, 11 Homens e um Segredo, e você vê que eles trabalham em sinergia para conseguir roubar um cassino de Las Vegas. E cada um tem uma personalidade diferente e cada um tem um talento único, e esses talentos são todos unidos para realmente roubar do Terry Benedict, que é o vilão da história, do cassino. Eu não sei quem são os vilões, porque são os vilões também trabalhando junto com um pouco mais de carisma e tudo mais. Enfim, eles trabalham em união aí para roubar o cassino. Então, eles compartilham de uma visão comum. Tem os mesmos princípios. Princípios são universais, atemporais, podem ser aplicados. Eu não estou querendo que ninguém roube uma empresa, um cassino, muito menos o banco do Nelson aqui. Mas, na verdade, é o trabalho de equipe, é perceber a beleza das diferenças, né? A gente acha que a gente sente, a gente gosta da pessoa que é como a gente. Não, eu adoro, lá na nossa escola, que é uma escola de liderança em inglês, um é totalmente diferente do outro. A mais parecida comigo é uma que também é número 2 no Enneagrama, que é a Débora. Mas também é diferente. Então, nós somos um, na verdade. Mas cada um tem a sua singularidade. Então, a força não está só entre as semelhanças, mas muito mais forte entre as diferenças. Quando todos compartilham de uma visão comum. Para isso, precisa haver treinamentos empresariais dentro das empresas e familiares dentro das famílias. Para que a gente faça essa revolução na consciência, saindo do mimimi, da consciência do eu, do mimimi, meu nome, minha fama, minha família, meu filho, minha filha, minha mulher, para nós. A consciência do uno. Eu sou você, você e eu, nós somos um. Um com a árvore, um com a natureza, um com os animais. Por isso que a minha missão de vida é ser amor e saber me conectar com todos os seres vivos, com todos os seres humanos, para que possamos viver como um, vivendo em harmonia. Quando a gente fala sobre o primeiro, segundo e terceiro hábito, nós estamos falando de uma vitória pessoal. Mas quando nós queremos a vitória pública, nós precisamos de uma equipe. Talent wins games. Talento ganha jogos. But teamwork and intelligence wins championships. Mas o trabalho de equipe e de inteligência ganha campeonatos. Este vídeo é bem curto, faz parte da minha masterclass, onde eu vou falar um pouco sobre liderança. E aí nós vamos terminar. Ninguém consegue alcançar nada sozinho. Todos nós falamos em trabalho em equipe, liderança, mas, no fundo, no fundo, acabamos pensando só em nós mesmos, na nossa fama, na nossa carreira, no nosso futuro. Isso a gente tem que também eliminar. Precisamos fazer uma mudança da consciência do eu para a consciência da unidade. Em um exemplo magnífico, você pode ver no voo dos gansos. Quando eles voam em formato em V, eles estão mostrando um exemplo de consciência da unidade, da interdependência de um trabalho em grupo. Porque nós sabemos que ninguém alcança nada sozinho. Então, vamos assistir o voo dos gansos e aprender com eles. O voo dos gansos. Conforme cada ganso bate suas asas,
cria-se uma corrente de ar de levantamento que facilita o voo dos gansos seguintes. Faça sua parte. Aproveite a ajuda dos que estão à frente. Alegre-se por poder ajudar quem vem a seguir. Numa formação em V, o grupo voa 70% mais longe. Por exemplo, sozinho, um ganso consegue percorrer 1.000 quilômetros. Já em grupo, 1.700 quilômetros. Pessoas que compartilham a mesma visão e vivem seus valores ajudam-se mutuamente a atingir o objetivo almejado. Ao compartilharmos uma direção em comum, chegamos onde queremos mais rápido e facilmente, pois viajamos ajudando uns aos outros. Em grupo, se vai mais longe. Sempre que um ganso sai da formação, ele repentinamente sente o peso de tentar voar sozinho. Rapidamente ele volta para a formação e aproveita o poder de levantamento dos pássaros à sua frente. Com o mesmo senso dos gansos, nós ficaremos na formação e estaremos dispostos a aceitar e a oferecer ajuda aos outros. Quando um ganso encabeçando a formação se cansa, ele se direciona a uma posição mais atrás na formação e outro ganso toma o seu lugar na ponta. Vale a pena alternar-se na execução das tarefas mais árduas. Precisamos respeitar e proteger as habilidades e recursos de cada um. Assim, percebemos que somos interdependentes uns dos outros. Gansos voando na formação grasnam para encorajar os que estão à frente. Nosso grasnado precisa ser encorajador. Resultados são mais expressivos quando há apoio e encorajamento. Os resultados de empoderamento individual são resultantes de grasnados de qualidade. Se for grasnar, que seja para encorajar os outros. Quando um ganso adoece ou é abatido, dois outros gansos saem da formação e o seguem para ajudar a protegê-lo. Eles o acompanham até que seja capaz de voar novamente ou que venha a falecer. Eles então prosseguem nessa pequena formação, juntam-se a outro grupo ou alcançam seu bando original. Sempre esteja acompanhado. Procure sempre fazer companhia. Com o mesmo senso dos gansos, nós também ficamos à disposição uns dos outros, tanto nos momentos de dificuldade como quando estamos fortes. Vamos todos voar em conjunto e lembrar-nos de voltar para ajudar aqueles que precisarem. Sempre reconheça o apoio alheio. Procure sempre apoiar quando necessário. Bem, chegamos ao final da minha masterclass. O hábito 7, que é o último, é o afine o instrumento. Em inglês é sharpen the saw. É afie a serra. A história daquele lenhador que estava ali serrando e
madeira e estava ali há horas, e alguém chegou lá e falou assim para ele: por que que você não para para afiar a sua serra? Não, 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 eu estou aqui muito ocupado serrando. Por que que você não para para fazer um planejamento diário, olhando aqueles quatro quadrantes? Eu tenho aqui o meu plano do dia aqui, ó. Meu plano do dia vem com quatro quadrados. É importante, mas não é urgente? É importante e urgente? Não é importante nem urgente? Faço mais tarde. Urgente, mas não é importante? Delegue. Peça ajuda para outra pessoa. Mas, ah, eu não tenho tempo para fazer isso. Mas isso vai poupar horas do seu dia. Né? Então, voltando. Quando você para, pausa, planeja, você está desenvolvendo a sua mente, o seu corpo, a sua inteligência emocional e a sua inteligência espiritual, que só os seres humanos têm. Abraham Lincoln disse: "If I had 6 hours to chop down a tree, I'd spend the first 4 hours sharpening the axe." Então, se eu tivesse 6 horas, né, para cortar uma árvore, eu gastaria as primeiras 4 horas afiando o machado. Renove-se regularmente. Afine o instrumento. Afine a sua... sharpen the saw. Afie a serra. Tenha tempo. Não, não escape. Ah, eu vou sair de férias. Aí, quando volta, vem, cai tudo de novo. Eu não preciso, eu vivo de férias, na verdade, quando eu estou fazendo aquilo que eu amo. Agora, as minhas férias é para estudar, para me conectar. Não é para fugir de nada. É para desenvolver cursos, para desenvolver a minha espiritualidade. Quais são os seus hábitos? Quando você pausa para afinar seu instrumento, você pausa para meditar, respirar, para fazer o seu diário, para se conectar com a natureza, mas principalmente para respirar, não aqui no peito, mas no abdômen, lenta e profundamente, se possível fazendo que a sua exhalation, exalação, seja acima de 7 segundos. Então, inspire em 4, solte em 8. Stephen Covey dizia: "You must never be too busy to take time to sharpen the saw." Nunca a gente pode ficar muito ocupado para não tirar tempo para afinar o nosso instrumento, a nossa mente, o nosso corpo, as nossas emoções, o nosso emocional, o nosso coração e a nossa alma. Mantenha a esperança viva, a coragem calma, em tempos de Covid. Faça da sua vida uma obra-prima. E aí você vai curtir, esse presente. Eu acredito que a mission statement, se fosse bem curta, do Dr. Stephen Covey, acredito que tenha sido essa. Live, vive. Viva, love, ame, laugh, ria dos seus erros, ria das besteiras, ria da sua bobagem ali de estar ali com o celular, com a janela aberta, pedindo para que levasse o celular. Ele dá uma risada e deixa um legado. Por isso que eu estou aqui, para deixar o meu legado, para a gente ser feliz. Dê boas risadas, como a gente fazia no tempo dos Friends. Mas não vamos só ver os friends na televisão. Vamos ser os nossos friends, né? Vamos fazer o nosso sitcom de vida a mais engraçada possível, né? Com quem trabalha comigo aí, ou com quem aí eu tenho como amigos e clientes. Eu não sou um produto das minhas circunstâncias, e sim um produto das minhas decisões. Tive o privilégio de aprender com os melhores do mundo.
não para me gabar, mas para estar no meu país passando isso para vocês. São nos momentos de decisão que o nosso destino é formado. Quando eu decidi fazer essa live, mesmo não tendo dormido, isso me traz alegria sem causa. Como dizem os meus mentores Prita Ji e Krishna Ji, há somente dois estados de ser: o belo estado interior e o estado de sofrimento. Não existe um terceiro. Qual você escolhe viver? Aqui é onde eu vou meditar, Ekam, na Índia. Para quem disse para mim que nunca quer ir para a Índia, não vá para a Índia. Venha comigo, eu vou fazer um grupo. A gente vai só para Chennai, no hotel 5 estrelas, depois nós vamos para um lugar 5, 6, 10 mil estrelas de espiritualidade. Débora, agora é com você. Muito obrigada, Miriam, pelos ensinamentos de hoje. E eu gostaria de saber se alguém quer fazer alguma pergunta, gostaria de falar alguma coisa, tem algum comentário, alguma sugestão. Pode colocar no chat também. Isso, ou podem falar aí pelo microfone. Vamos ver. Então, alguém tem, alguém quer falar. Volta. Leonardo, pode falar. Não, tá tudo bem. Eu queria... Muito bom. Parabéns pela... Depois parabéns. Parabéns. Ter parabéns do filho é muito importante aqui. Obrigada. Débora, com você. Enquanto isso, vou falar para vocês da Masterclass que a Miriam lançou na plataforma Hotmart. Não sei se vocês ainda conhecem ou já sabiam. Nós colocamos aí no chat o link. E essa Masterclass, ela é em inglês e em português. Se vocês quiserem ter esses ensinamentos guardados com vocês ou presentear alguém, basta clicar no link que já está aí no chat e adquirir. Lembrando que a plataforma, ela dá 7 dias para que você possa receber o seu dinheiro de volta. Então, assim, é risco zero, tá bom? E também... Volta só um pouquinho, Win. Isso. O outro da Masterclass ainda. Aqui? O mais um. Está... Isso, aqui? Só queria lembrar que está com uma promoção super bacana. Não estou vendo. Aí, o valor era R$1.190, agora está por R$ 450,00 e vocês também podem parcelar em até 12 vezes sem juros, tá bom? E? Não estou conseguindo ver. Agora eu estou. A Miriam também tem um aplicativo, até o Michel falou aí no chat que é muito legal porque dá para usar o aplicativo mesmo sem internet, dá para usar offline. Então vocês podem baixar, é gratuito. Está disponível para Android e para iOS. E lá você tem acesso a ferramentas como meditações, técnicas de meditações, conteúdos exclusivos, videoaulas. É muito bacana. Tem nas duas versões também, em inglês e em português. Os links, a Sasha, enquanto eu vou falando, a Sasha está colocando aí os links para vocês. E na Pritadinha vai estar fazendo... Isso, no dia 11 de julho, domingo, do meio-dia e 30 até as 16 horas da tarde, a Pritadinha vai estar comandando o Manifeste Coragem. Vai ter tradução, o link para inscrição também já está aí no chat e vocês também vão receber no e-mail de vocês, tá bom? É isso aí. Aqui. Manifeste Coragem, calma. Gente, olha, sigam a Miriam nas redes sociais. O site dela é o miriammagalhães.com. Facebook e Instagram é o @miriammagalhães.mastercoach, tá bom? Tem o da escola também, que é o @universo_studies. E a nossa Sasa, que é a Sasa com 2 S, Trindade DP.
E agora vamos terminar com a Sasa cantando Can't Stop the Feeling. É com você, Sasa. Vamos lá! E vocês podem colocar aí no chat o que acharam, o que mais gostaram, o que não gostaram. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up no ceiling when we're in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. Feel that hot blood in my body when it drops. I can take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, lock the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, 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 dance. Feeling good, good, gripping on you. So just dance, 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 dance. All those things I shouldn't do, but you dance, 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 dance. Ain't no fighting living soon, so keep dancing. Just dance, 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 dance. So just dance, dance, dance. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. Don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. I can take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, lock the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, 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 dance. Feeling good, good, gripping on you. So just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, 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 dance. And nobody living soon, so keep dancing. So just dance, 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 dance. So just dance, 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 dance. So just dance, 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 dance. So keep dancing. Come on. Yeah. Oh, I can't stop the. Can see but you when you dance, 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 dance. Feeling good, good, raping of you. So just dance, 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 dance. All those things I shouldn't do, but you dance, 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 dance. Ain't nobody living soon, so keep dancing. Everybody sing. Got this feeling in my body. Got this feeling in my body. Wanna see you move your body. Break it down. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Oh. Parabéns, Sasa. Muito obrigada. Obrigada. Chegamos ao final de mais uma live. Muito obrigada pela presença de vocês. Opa, depois vocês podem assistir. Até a próxima. Tchau, tchau. Pode colocar tchau no chat. Amo vocês. Muito obrigada, Sasa. Muito obrigada, Débora. Muito obrigada, Leonardo, Lafayette, Marcelo, todos os participantes. Vocês são maravilhosos. Vanilce, Cristiane, Renê, Solange, Ana, Silvio, Rose, Michele, Roni, Bibi, Patrícia,
a todos no Instagram. Amei estar com vocês aqui. Tchau, tchau. É isso aí. Até a próxima, pessoal.